Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Adilson e vou mostrar aqui para vocês, gente, a gente tá aproveitando a fogueira, tá? Então, isso mesmo, você pode estar aproveitando sua fogueira para fazer um bom adubo aí para a sua planta, tá, gente? A fogueira tem que estar pura, tá, gente? Você não pode ter assado carne nela. A lenha boa é a lenha bruta, que é a lenha que vem do sítio, uma lenha que não tenha produtos químicos, tá, gente? A gente pode estar aproveitando aí. Então vou mostrar aqui para vocês na prática, gente, essa fogueira que eu recolhi. Ela tem bastante carvão, tá? Mas quando tem carvão você pode também fazer o que eu estou fazendo aqui, que eu vou mostrar agora para vocês. Se a sua fogueira queimou bastante, ficou só as cinzas, tudo bem. Mas se ficou assim, feito essa que eu vou mostrar, que tem bastante carvão, você pode estar machucando. Um pedaço de madeira você pode estar usando aí, tá machucando e deixando bem triturado esse carvão. Tá, gente? Então, veja aí, deixa aquele like e se inscreve no canal. Valeu! Um ótimo adubo aí para as plantas. Ó como tá. Ó. Aí, gente, ó. É um serviço que precisa de um pouco de paciência, tá, gente? Tem que ter um pouco de paciência. Aí, ó. Ó. Ah, gente, então é isso aí, gente. Não tem muito o que mostrar.